qualquer complô. Gravando, vai, gravando, vai morrer. Me protege, me protege, me protege. Nossa! Me escolhi. Tá bom, vai morrer. Ele já bateu o food. Vai morrer. Eu vou ficando por aqui. Que ódio! Tomar no cu, mano! Você tinha que me proteger, viado. O bicho andou, mano, mas ele bateu o food agora, tá? Eu vou ter que bater a batalha, velho. Será que eu tento matar sem avatar? Bosta nenhuma. Que fudeu, fazer o rank, cara. Cemitério de Springfield. Deu ruim, morri pra caralho. Morri. Puta que o pariu. Não, nem deu, velho. Eu bati, nossa, morri. Ah, morri. Como é que eu morri? Nossa. Como que eu morri? Doze segundos depois... Rápido! Eu não quero morrer! Uou! Ai, ai!
lasquei. Oi. Cadê a fúria? Uou, morri. Ai, morri. Ai. Ai. Porra. Ai. The world of Return of the Saiyans. Beowulf and the Hunter Squad have discovered that Dr. Gerot has relocated his laboratory and created more powerful versions of androids. Professor Chiaki and his team have developed a new achievement system on skirmish grounds. Hunter Squad has found Mystic Wolf. Proceed immediately to Hunter Squad headquarters for more information. The lab technician has developed a completely new system for gathering information about monsters and how to combat them. A vast expanded base of the new version of metal coolers has been discovered near South Capitol. Dr. Brief has developed completely new implants. The West Capitol Board is beginning to create new job positions. The first possible profession will be archaeologist. There are rumors that Alter has opened the path to the planet of destruction. Surely there'll be adventurers who will want to visit it. The summer update is approaching by leaps and bounds. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Você está pronto para jogar um novo servidor sazonal de Eldern e ganhar muitos prêmios exclusivos? O prêmio principal será um Ferumbras Hat no Global. Basta chegar ao top 250 em XP para ter a chance de ganhar o hat. Ah é, haverá também muitos outros prêmios. O servidor se chamará Summer Break e terá como objetivo diversão em ritmo acelerado. Terá taxas de XP mais altas, loot, skills e também frags. Finalmente, um recurso muito desejado foi adicionado ao jogo, as famosas hotkeys. Explore o mundo de Eldern, faça novos amigos e participe de uma comunidade incrível. Quem sairá vitorioso e quem reivindicará o lendário Ferumbras Hat? Descubra em Eldern.online. O melhor e maior site para você multiplicar suas Tibia Coins. No TPJ tem sorteios diários de Tibia Coins e também de itens especiais do Global. No site tem um sistema de up level que você vai acumulando chaves para abrir as caixinhas, para multiplicar também as suas Tibia Coins. Em pensar que um único Exura já tira o Paralyze, não é mesmo? Aí família, tava juntando pra comprar Sanguinicoil, mas aí dropamos uma ferradura no boss e eu cliquei sem querer, burrão. Tecnicamente o termo é mula. Então lá do Charlotte falou mais alto aí, ó. Ei! Cavalo vindo! Ó o cavalo, filho! Agora o bônusinho da máscara, né?
Bravo demais, velho. Vem cá, vem cá, vem cá, família. Ahá! O bravo, ó o bravo. Ó o cavalo, filho. Sério. A Cipsoft liberou uma votação para saber a opinião dos tibianos sobre: você já jogou alguma coisa dentro de uma lixeira? Possivelmente nos próximos updates a Cip pretende liberar o acesso a coisas que jogamos fora, às vezes sem querer. Já pensou se a Cip consegue um backup da vida do personagem e você pode pegar todo o histórico do lixo? Seria interessante, hein? Tenho até amigos que jogaram parcels cheios de loot fora pensando que era o correio. Recuperar isso seria interessante. O que você acha? Deixa aí nos comentários. Salve, salve! Se você tem mãe, deixa o like aí, se inscreve e ativa o sininho. É free! Tamo junto e até o próximo vídeo!